Quênia, o coração selvagem da África, é onde a majestosa natureza e a cultura indígena se encontram, oferecendo aos viajantes uma jornada cheia de aventura e descoberta. Desde as vastas savanas do Masai Mara, onde antílopes e leões reinam, até Amboseli, ao pé do Monte Kilimanjaro, onde elefantes africanos caminham ao entardecer, o Quênia impressiona com a beleza pura de sua natureza selvagem. Das águas tranquilas do Lago Naivasha que refletem o céu aberto, até os espetaculares penhascos de Hell's Gate, cada lugar é uma pintura viva, onde o ser humano e a natureza coexistem em harmonia. Desde a antiga ilha de Lamu, com sua arquitetura swahili única, até as praias turquesas de Diani, que acariciam a alma dos amantes do mar infinito para explorar. O Parque Nacional de Amboseli, no sul do Quênia, é aclamado como um retrato icônico da África, onde a natureza revela uma paisagem grandiosa e poética. Sobre a vasta savana, o horizonte está sempre coroado pelo Kilimanjaro nevado, erguido como um pano de fundo eterno que realça a vitalidade das planícies. O cenário de Amboseli guarda um contraste fascinante. As planícies áridas e infinitas se entrelaçam de repente com pântanos verdes, onde a luz se reflete em águas calmas, criando uma tela natural de múltiplas cores, serena e cheia de vida. O sol tropical derrama sua luz dourada, iluminando o espaço e desenhando a silhueta majestosa do Kilimanjaro. As nuvens às vezes envolvem seu cume e depois se dissipam, revelando a neve brilhante e oferecendo um espetáculo mutável e cheio de poesia. Nessa atmosfera sem limites, Amboseli surge com uma magnificência rara, onde a montanha mais alta do continente se une à savana interminável, criando uma visão de grandeza que nenhum outro lugar consegue igualar. A Reserva Nacional de Samburu, no norte do Quênia, revela uma paisagem típica das terras semiáridas, onde pradarias se estendem ao lado de arbustos espinhosos, vegetação dispersa e pequenos bosques de acácias. Com mais de 103 km², o ambiente é ao mesmo tempo duro e cativante, com o rio Ewaso Ningiro serpenteando como um fio suave e atuando como fonte vital de toda a região. A beleza de Samburu está em seus contrastes singulares. Grandes extensões secas alcançam o horizonte e, de repente, se entrelaçam com águas refrescantes e faixas verdes ao longo das margens. Essa oposição cria um espetáculo raro que prende todos os olhares, um cenário selvagem e cheio de vida. Aqui, o horizonte não é apenas amplo, ele evoca uma sensação de silêncio e pureza intacta. Ao entardecer, a luz avermelhada cobre as gramíneas secas, enquanto as silhuetas das montanhas e árvores se alongam sobre a terra, transformando o Samburu em um quadro vivo cheio de arte. As colinas de Taita, no sudeste do Quênia, se erguem sobre a savana seca como ilhas verdes que emergem da terra vermelha. Essas cadeias imponentes formam o extremo norte das montanhas do Arco Oriental, uma região reconhecida mundialmente como um hotspot de biodiversidade que guarda uma beleza ao mesmo tempo antiga e misteriosa. O traço mais marcante das colinas de Taita são as florestas de névoa que cobrem suas alturas, onde a bruma permanece o ano inteiro, criando um véu etéreo. Nessa selva úmida e densa, prosperam incontáveis espécies endêmicas, muitas delas encontradas apenas neste lugar do planeta, reafirmando o valor único dessa terra. O cenário das colinas de Taita também impressiona pelos contrastes. Diante das planícies secas e escaldantes que a cercam, as encostas verdes surgem como fitas fluídas, orgulhosas, porém frágeis, sob a lenta erosão do tempo. Hoje, as colinas de Taita são consideradas uma fortaleza de sobrevivência para espécies raras e ameaçadas.
Os projetos de conservação em andamento transformaram essas montanhas em um testemunho vivo do esforço para preservar tesouros naturais em meio ao desenvolvimento moderno. Escondido nas terras altas do Quênia, o Monte Longonot se ergue como uma fortaleza natural esculpida por antigas correntes de lava. Com mais de 2.000 metros de altura, o vulcão domina o Vale do Rift com uma presença imponente e misteriosa que atrai o olhar de longe. Em seu cume, se abre uma cratera gigantesca de quase 8 quilômetros de diâmetro, rodeada por paredes rochosas verticais. Em seu interior, um bosque verde e frondoso se estende em contraste com as encostas áridas do exterior, transformando o lugar em uma cena cativante de opostos. O Lago Naivasha é um dos lagos de água doce mais famosos do Quênia, guardando em si uma beleza vasta e vibrante. A quase 2.000 metros acima do nível do mar, suas águas imensas se estendem sem fim, com uma superfície azul e tranquila que reflete o céu amplo e as cordilheiras distantes. A laranja flamejante cobre o horizonte, transformando-o em uma pintura viva. Ao redor do lago se erguem altas acácias e extensas pradarias que chegam até o horizonte. Seus reflexos se desenham na água, formando contrastes de cores suaves e ao mesmo tempo intensos, dando ao cenário uma profundidade serena e emocionante. O que torna o Lago Naivasha verdadeiramente imponente é sua grandeza majestosa. O horizonte infinito, onde o vasto lago se une ao céu eterno e às montanhas elevadas, cria um panorama arrebatador que envolve o visitante na magnificência da natureza. No coração do grande vale do Rift queniano, o Lago Nakuru surge como uma joia verde intensa. Florestas secas se misturam com pradarias abertas e arbustos espinhosos, compondo um tapete ecológico vibrante. Do alto, o sol atravessa as nuvens móveis e desenha raios de luz que brilham sobre a superfície da água, dando ao lugar um ar mágico e cheio de vida. No coração de Machakos, 14 Falls aparece como uma enorme faixa de água que despenca do rio Ati. A cachoeira atrai o olhar mesmo de longe, quando 14 correntes se precipitam juntas pelo penhasco, formando um poderoso cortinado de água com espuma branca se elevando e ecos ressoando por todo o vale. O mais extraordinário em 14 Falls é sua rara estrutura em forma de cortina. Em vez de cair como uma massa única, a água se divide em múltiplas correntes paralelas que descem suavemente como fitas de prata caídas do céu. Esse espetáculo combina força e graça, tornando-a única entre as cachoeiras. O cenário ao redor da cachoeira se abre em um espaço amplo de formações rochosas, arbustos verdes e névoa fresca que flutua no ar. O estrondo da água misturado à bruma cria uma experiência hipnotizante para os olhos e os ouvidos, como entrar em um mundo de conto de fadas. O povo Kikuyu chamou esse lugar de Tagana, que significa o lugar do grande som ressonante. A ressonância interminável das 14 correntes ficou gravada na memória da comunidade local,
transformando a cachoeira em um símbolo natural entrelaçado com lendas e inspiração poética. O Parque Nacional de Meru se apresenta como uma natureza selvagem intacta, onde uma rede de mais de 10 rios e riachos atravessa o cenário, dando vida a florestas ribeirinhas, pântanos e amplas pradarias. A paisagem, marcada por uma expressão selvagem e bela, encanta com florestas densas que margeiam rios sinuosos e curiosos grupos de palmeiras. Meru parece maior do que realmente é, como um território intocado, afastado do turismo convencional. Meru é também um dos poucos destinos onde os Big Five circulam livremente em um ambiente tranquilo e isolado, fazendo com que os visitantes sintam que entraram em uma natureza crua e fascinante, mais do que em um parque famoso. A floresta de Kakamega é considerada o pulmão verde do Quênia, a única floresta tropical remanescente daquela que um dia cobriu grandes regiões do continente. As árvores ancestrais que se elevam ao céu e a névoa matinal dão ao ambiente um ar misterioso, como se uma porta se abrisse para uma natureza primigênia. Nesse cenário, a vegetação se mostra como uma abundância rara. Troncos gigantes cobertos de musgo, cipós entrelaçados e orquídeas de múltiplas cores formam um quadro vivo, ao mesmo tempo poderoso e delicado sobre a luz úmida da selva. Cada detalhe transforma Kakamega em um cenário mágico, evocando a sensação de entrar em um reino encantado da natureza. Na costa norte do Quênia, a ilha de Lamu surge como um museu vivo da cultura Swahili, onde cada beco estreito e cada muro de pedra de coral guarda a marca do tempo. Mais do que uma simples ilha, Lamu é um espaço de memória, um depósito de séculos de história que respira no ritmo pausado e sereno da vida cotidiana. A impressão mais profunda ao chegar a Lamu é sua arquitetura única, formada por portas de madeira finamente entalhadas, entradas pesadas adornadas com padrões islâmicos e casas claras de pedra de coral. A fusão de culturas árabe, persa, indiana e africana criou uma fisionomia que não existe em nenhum outro lugar. No fundo do Vale do Rift queniano, o Lago Magadi surge como uma maravilha única esculpida pela natureza ao longo de milênios. Sob uma superfície imensa, o lago costuma se cobrir de uma camada branca deslumbrante de soda, formando enormes padrões poligonais que brilham sob o sol e criam um cenário surreal e fascinante. O que distingue o Lago Magadi é a transformação mágica de suas águas. Extensões de cor rosa intenso, provocadas por cianobactérias, se espalham sobre a brancura do salar, misturando-se com tons carmesim e violeta suave, transformando o lago em uma tela em constante mudança. Esse espetáculo confere ao lugar um encanto misterioso, entre o real e o onírico. O lago também é alimentado por fontes de água quente que brotam em suas margens, com vapores ascendentes que envolvem o cenário em um ar de mistério. Os minerais se cristalizam em camadas espessas no fundo, formando a trona, uma das fontes de soda natural mais puras e raras do mundo. Da margem, fica-se impressionado com a união de salares brancos, águas tingidas de rosa e brumas flutuantes. Tudo compõe uma visão única, áspera, porém majestosa, que poucos lugares na Terra conseguem igualar. No coração do grande vale do Rift queniano, o Lago Bogoria aparece como uma obra-prima natural, ao mesmo tempo selvagem e misteriosa, extensa e profunda. Brilha com tons verdes escuros e reflexos metálicos, evocando uma atmosfera ancestral, como se fosse um vestígio dos primeiros tempos geológicos da Terra.
O que torna Bogória verdadeiramente único é a presença de centenas de fontes termais e geysers ao longo de suas margens. Jatos de água fervente, que às vezes alcançam vários metros de altura, surgem entre nuvens de vapor, criando uma cena viva do poder geotérmico, algo raro no planeta. A região de Laikipia, no altiplano ao norte do Monte Quênia, é uma vasta terra que guarda uma beleza incomparável. A uma altitude média de mais de 2.000 metros, estende-se por savanas semiáridas, salpicadas de arbustos espinhosos e vales fluviais sinuosos, configurando um cenário majestoso e selvagem. O que torna Laikipia única é a variedade de seu relevo. Mesetas intermináveis saem lugar de repente a encostas íngremes e depois se abrem em vales profundos. Essa transformação constante do terreno transforma cada vista em um novo quadro, oferecendo uma experiência rica e surpreendente. A cena fica ainda mais marcante pela harmonia entre a natureza e as pessoas. As comunidades pastorais tradicionais continuam convivendo com o selvagem, deixando marcas culturais em seu modo de vida e nas trilhas do gado sobre as planícies imensas. Assim, Laikipia surge como um espaço singular onde os altiplanos agrestes se fundem com o ritmo da vida semiárida, evocando ao mesmo tempo o indomado e o acolhedor, cativando todo aquele que chega com seu magnetismo. Ao longo da costa oriental do Quênia, o Watamu surge como uma tela viva de oceano e areia branca. Esta cidade do Oceano Índico se define por seu litoral curvo e elegante, onde ondas suaves abraçam praias finas, criando um cenário sereno e cativante. O que dá fama ao Watamu são suas águas turquesas e seus recifes de coral que se estendem ao longe, brilhando com cores vibrantes. Sob a superfície marinha, os jardins de coral se desdobram como paisagens encantadas, abrigando uma vida marinha diversa e simbolizando uma beleza costeira rara. O cenário de Watamu também impressiona pela combinação de florestas de mangue e pradarias marinhas, formando um dos ecossistemas mais ricos da costa. O vai e vem das marés desenha seu próprio ritmo, trazendo abundância e mistério a este vasto litoral. Além da natureza, o Watamu está profundamente ligada à civilização Swahili, refletida em sua arquitetura, seu modo de vida e suas tradições culturais. No ressoar do mar, a história e a herança permanecem vivas, criando um espaço ao mesmo tempo antigo e sedutor. Localizada às margens do Oceano Índico, Malindi se ergue como uma cidade antiga que conserva o espírito de séculos de comércio e exploração. Desde a Idade Média, foi um cruzamento de caminhos para mercadores de terras distantes, deixando marcas profundas em sua arquitetura e no ritmo singular da vida na costa oriental africana. A característica mais distintiva de Malindi é a coluna de Vasco da Gama, um monumento de pedra que data do século XV. Erguida com firmeza diante do horizonte azul, essa coluna permanece como testemunha silenciosa das expedições marítimas, evocando a memória de uma época brilhante do comércio oceânico. O cenário de Malindi é igualmente impressionante, com praias intermináveis de areia branca, recifes de coral cheios de vida e águas cristalinas. A natureza aqui não só exala beleza e amplitude, como também constitui a fonte vital que sustentou gerações de comunidades costeiras. No pulso da vida moderna, Malindi ainda conserva o sopro da civilização Swahili, onde ruas cobertas de musgo, arquitetura islâmica antiga e igrejas portuguesas se fundem em um espaço único, permitindo ao visitante sentir a profundidade da história em cada passo. O Lago Turkana, conhecido como o Mar de Jade, resplandece com suas águas esverdeadas, infinitas, que brilham em meio à aridez.
Sobre um céu abrasador, a superfície reluz como um espelho gigante, oferecendo um espetáculo misterioso e majestoso que prende todos os olhares. Seu traço mais singular está no contraste imponente entre a vasta extensão de água e o terreno vulcânico que o cerca. Campos de lava escura, florestas petrificadas e solos avermelhados formam um cenário cru e poderoso que dá a impressão de pertencer a outro mundo incomparável.